galera do Bora Rodar. Hoje nós vamos fazer uma caminhada lá no Morro do Porcelê, mais ou menos para lá. Tem aquelas nuvens lá. Daqui a pouco a gente vai lá. A gente vai estar indo agora encontrar com o pessoal do Centro Excursionista Friburguense. Vamos mostrar para você como é que é essa subida, essa caminhada. É isso aí, vamos lá, bora rodar. Bom, pessoal do Bora Rodar, mais uma caminhada para vocês. Mais uma vez estou indo de carro, né? Estou indo com o pessoal aqui, aí estou levando o equipamento, resolvi vir de carro. Mas depois eu mostro para vocês como é essa caminhada também para a gente chegar de moto, né? Mais ou menos aí 4, 5 quilômetros de caminhada, pelo que eu vi. Então, mais um ponto bacana que eu tô mostrando para vocês aqui no Bora Rodar. E vamos lá conhecer mais essa montanha aí de Friburgo. Hoje eu tô indo aqui acompanhado da minha filha, Alice, que vai me ajudar aqui nas gravações, enfim. E vamos lá. Vamos lá, galera. Bora rodar. Pessoal, estamos aí na trilha para o Porcelê. Andamos aí mais de 30 minutos aí. Agora tem um pedacinho de descida, dá uma aliviada. E acredito que daqui a pouco a gente vai subir mais um pouco. De mapa aqui, pessoal. Mata mais fechada, né? Agora voltamos a dar uma subida leve. O sol apareceu, o tempo abriu, as altas imagens. A gente fica feliz com a vitória daqueles que nos cercam. Se alguém conquista, a gente celebra junto. Este é um sentimento que nos move. Realização é nosso princípio, nossa razão. Por isso acreditamos tanto nas aspirações de cada um. E assim, reunimos clientes e amigos por todo o país. Consórcio Canopus.
22 anos. A arte de realizar. A União Mundial tem uma história de tradição e qualidade. Atuando no mercado de ferragens desde 1988, buscamos inovar nossos processos cada dia mais. Um parque industrial com mais de 10 mil metros quadrados, bem planejado, com maquinários de última geração e uma equipe altamente qualificada. Com uma produção de grande escala, atendemos e distribuímos nossos produtos para todo o Brasil, levando mais beleza e qualidade para a sua casa. Fique ligado em nossas redes sociais e conheça a União Mundial. Realize seu projeto de vida no Residencial Gardênia, pertinho das mais variadas opções de comércio, serviços e entretenimento, oferecendo muito mais praticidade para o seu dia a dia. Apartamentos de 2 ou 3 quartos com excelente acabamento, prédio com elevador, garagem coberta e salão de festas. Tudo planejado para proporcionar a qualidade de vida que sua família merece. Venha descobrir todas as vantagens de morar no Vila das Flores. Ligue 2522-1329 e agende sua visita. Construção e venda Gemini Engenharia. Porcelê, bacana, bom passeio pra você pro final de semana. Dá pra vir de moto um pedação aí, quem tem a moto mais off-road, dá pra chegar quase aqui em cima com ela. Na verdade, dá até pra vir aqui em cima, né? Mas quem não quiser arriscar muito, dá pra vir até um pedaço aqui embaixo, deixar a moto e subir um restante aí de uns 15 minutos aqui. Enfim, a gente acabou deixando os carros lá embaixo, mais na estrada lá. E subimos a parte de trilha toda caminhando. Deu mais ou menos 1h50 de caminhada. Mas lindo aqui, uma outra visão da cidade, né? A gente vê a Pedra do Imperador, né? Mais ali a Catarina, na parte ali da Cascatinho, Caledônia lá atrás. Pô, valeu a pena o passeio, mais um lugar bacana aí mostrando pra vocês do Bora Rodar. Quando a gente puder ir de moto, a gente vai de moto. Quando a gente puder ir de carro, a gente vai de carro, de bike, a pé, enfim. O negócio é sempre mostrar pra vocês uns lugares de Friburgo bacana pra vocês visitarem, né? E é isso aí. Tô aqui hoje com a minha filha Alice, ó. Né, Alice? Veio me acompanhar aqui, ó. A editora do programa, que me ajuda a editar o programa, né? Uhum. E é isso aí, galera. Façam caminhada, levem seus filhos, levem sua família. Assim, Friburgo tem muito lugar bacana e vale a pena realmente prestigiar esses lugares, né? Aproveitar para ter um visual único, assim, de um lugar, né? A gente nem tem ideia de como é bonito, de como é linda a nossa cidade. Pessoal,
Hoje eu vim apresentar para vocês o nosso novo drone, o DJI Avata. Bom, esse é um drone especializado em voos indoor. Esse drone aumenta muito as possibilidades de trabalho. Por ele ser compacto, né? Pequenininho, ó. Tamanho de um palmo aqui, mais ou menos. E ele tem essas proteções aqui nas hélices. Então ele permite que a gente faça voos em espaços confinados, em corredores. O que antes era difícil com os drones comuns, né? Além disso, ele é muito rápido, possibilitando que a gente acompanhe carros e motos, enfim, pessoas, bikes, de uma maneira dinâmica, de ângulos que antes não eram possíveis com outros drones. Outra coisa bacana, galera, esse óculos aqui, né? Um óculos FPV que traz uma imersão em primeira pessoa, né? Então a gente tem a visão exatamente do drone, né? Isso facilita muito a movimentação quando a gente tá voando, né? Outra coisa bacana é o controle dele, né? Que permite você voar como numa espécie de videogame, também te dando muita precisão na hora de voar. Eu experimentei ele em várias condições, em ambiente fechado, aberto, e fiquei muito surpreso com o que ele possibilita. Então você que quer valorizar o seu empreendimento, o seu imóvel, quer ter uma visão diferenciada do seu produto, enfim, do seu serviço, entre em contato com a gente, que a gente sabe como te ajudar com essa nova ferramenta, que é o DJI Avata.